Começa agora o Som da Rua. Apresentação: Elcio Herbert Neto. Só aqui na Roquete Pinto, a rádio que liga ao Rio. Olá, como vai? Esse é o Som da Rua com o melhor da música que os cariocas e fluminenses escutam a céu aberto no Rio. Meu nome é Elcio Herbert Neto e hoje a gente tem o prazer de receber Anderson Batista e sua banda. O ritmo da Lapa chega ao auditório da Rádio Roquete Pinto e promete fazer todo mundo balançar. Aumenta o volume porque agora tem Anderson Batista e banda. É isso aí, vamos lá. Para fazer valer, tem que fortalecer a raiz. Yeah. Pra fazer valer, crescer, pra fazer valer tem que fortalecer as raízes, pra fazer valer, crescer. Pra fazer valer tem que fortalecer as raízes, mas há de se acostumar. Batalhas a vida inteira vai ter que enfrentar. O bem tente então emanar. Nessa vida somente o que importa é o tal do amor. Pra fazer valer, crescer, pra fazer valer tem que fortalecer as raízes, pra fazer valer, valer, crescer, a fazer valer tem que fortalecer as raízes, sozinho não há de atravessar. As trilhas escuras da mata vão te machucar. O bem tente então emanar. Nessa vida somente o que importa é o tal do amor. Pra fazer, é assim que é. Swinga, swinga, swinga. Pra fazer valer, crescer, fazer valer, tem que fortalecer as raízes, pra fazer valer, crescer, fazer valer, tem que fortalecer as raízes.
salve Lapa. Anderson Batista, violão e voz, Glaucus Links, teclados e arranjos, Sandro Lustosa, percussão, CJ, tá vindo aí o rapper. Essa é a equipe que o Anderson Batista trouxe pra gente aqui hoje. Muito obrigado pela presença de vocês. O programa será ótimo. É muito legal ter genuínos representantes da música carioca e da Lapa aqui conosco no auditório da Rádio Roquete Pinto. É isso aí, um prazer inenarrável estar aqui mais uma vez na Roquete. Agradecer esses músicos talentosíssimos que estão aqui me acompanhando hoje. Meu produtor, arranjador, Glaucus Links. Do meu lado esquerdo aqui tem o Sandro Lustosa, grande percussionista também. E o convidado da noite, diretamente da Roda Cultural da Central, que também é uma manifestação de rua muito importante aqui do centro do Rio de Janeiro. Idealizador, CJNK na casa. Pode falar, LAPA no bagulho. É isso aí. Vamos Mais fazer uma? aquele som? Claro, vamos nós. Conexão Brasil-África. Diretamente do meu Rio de Janeiro. Rio. Nego griou. É desse jeito, nega. Nego lá do Senegal. As histórias mais belas traz da cultura griou. As histórias mais belas traz sobre os seus ancestrais. CJNK. História dos meus ancestrais, de mais sagaz. Nessas histórias de guerra não existe paz. Nossas histórias apagadas pelo cimento, fundamento, milhões de esqueletos pretos novos. Explosão da história. Guerreiro valente com as guias de Ogum, caminhando, fumando aquele caldo. Sistema sempre mirando, me diz quem é o alvo. O Nego griou. É desse jeito, nega. Nego lá do Senegal. As histórias mais belas traz a cultura griou. As histórias mais belas traz sobre os seus ancestrais. Vem comigo! Hey! Quanto jeito pra fazer o tempo do tambor. Vem pro funk, vai subir, vai falar de amor. O neguinho lá em cima são bravos demais. A vida lá em cima é a gente que faz. E quando o morro descer e não for carnaval, É assim que é. Diretamente do meu Rio de Janeiro. Rio, Nego griou. é desse jeito, nego. Nego lá do Senegal.
as histórias mais belas da cultura griot. As histórias mais belas sob os seus ancestrais. Mandei aussi olá songar serê da gomba bambará bambará. Hey! Rapaziada, chamou. Alô, assim. Alô, minha rapaziada da Mangueira. Zona Norte, Zona Sul, Baixada Fluminense. Conexão Brasil África. É assim que é. Muita paz na favela. Alô, Sejana. Pode falar, Anderson. Rapaziada da Central, Morro da Providência, Jacarezinho. Governador. Diretamente do meu Rio de Janeiro. Alô, Bogodel. É nós, compadre. É assim que é. É assim que é. Salve todas as favelas do meu Rio de Janeiro. É assim que é. É assim que é. É assim que é. Tem que ver, meu compadre. Tem que ver que tá facinho, meu compadre. Tudo nosso. Tira da meia sem tirar o tênis. Vamos saindo devagar. Suave na fumaça. Daquele jeito. Bracinho pra trás. Não, a gente anda gigando mesmo, né, meu compadre? Salve Rio de Janeiro. Salve meu Brasil. Anderson Batista e a banda que o acompanha são representantes da Lapa, como havíamos conversado por aqui. A região central do Rio é reconhecidamente uma das mais ricas culturalmente do Brasil. Dali, no século XX, saíram artistas e inspirações que marcaram as primeiras gerações do samba, por exemplo. Não é à toa que o primeiro verso de Dama do Cabaré de Noel Rosa foi num cabaré da Lapa, né? É assim que ele começa a música, mas não apenas sambistas convivem por lá, nas ruas do bairro, conforme nos mostra a banda que hoje nos anima os ouvintes da Rádio Roquete Pinto, eles dialogam com outros gêneros. Conta pra mim um pouquinho, Anderson, como foi a seleção das músicas, do repertório, a maneira como vocês utilizam essa história da Lapa no som de vocês. Eu sou um músico que está ali na Lapa há mais de 10 anos, fazendo vários espaços, inclusive os espaços abertos, né? A gente tem um coletivo chamado Coletivo Bananeira, que faz um sarau ali na Joaquim Silva há algum tempo já. E esse repertório, cara, ele vem muito da influência do que eu ouvi durante a minha vida inteira, né? O samba não pode faltar, inclusive a gente vai fazer alguns aqui, mas tem muito de balanço também, muito de groove brasileiro, né? Porque tem muita influência de Jorge Benjor, Bebeto, Marco Ribas, originais do samba, enfim, toda essa galera que faz o balanço, né? O samba rock. É claro, o samba também é uma grande influência, né? Mas a gente traz essa mistura maior, vai além só do samba, né? A gente busca outras vertentes. E agora vocês prepararam uma música campeã, que tem clipe, né? Emílio, você tem um clipe? Isso, essa música ela tem um clipe no YouTube, já passou de 100 mil visualizações. E quem quiser conferir lá, essa é uma versão que a gente fez da música do Jorge Benjor, que foi regravada pela Timbalada. E é isso aí, Emílio, galera. Jorge sentou praça na cavalaria. E eu estou feliz porque eu também sou da sua companhia. E eu estou vestido com as roupas e as armas de Jorge, para que meus inimigos tenham pés
para que meus inimigos tenham mão. E nem mesmo pensamento eles possam ter para me fazerem mal. Armas de fogo meu corpo não alcançarão. Que eu estou vestido com as roupas e as armas de Jorge. Jorge é de Capadócia. Hey, viva Jorge! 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 Salve Jorge! Viva Jorge! Salve Jorge! Salve Jorge! Salve Jorge! Salve Jorge! O Som da Rua, além do projeto solo, aqui escutamos, Anderson Batista participa também de um projeto em uma das ruas mais charmosas da Lapa. Ele citou aqui a Rua Joaquim Silva, onde fica a escadaria Celaron, é o palco para as Bananeiras Sessions, né? É isso aí. São apresentações ao ar livre, bem pertinho de um dos pontos turísticos mais musicais da cidade. Vou lembrar aqui que foi sentado naqueles degraus que o rapper Snoop Dogg dos Estados Unidos gravou o clipe de Beautiful ao lado de Pharrell Williams. É isso aí. Com a pandemia houve uma interrupção no Bananeira Sessions, né, Anderson? Mas a gente está torcendo para que já os shows retornem, que as coisas voltem. É isso aí. A rua é muito importante para a gente, seja para a Bananeira Sessions, seja para as rodas de samba que a gente também faz. A gente também tem atividade com bloco de carnaval na rua. Então, o povo do Rio de Janeiro gosta muito da rua, né? É difícil entrar em lugar fechado. Então, a gente está sempre aí buscando alternativas para estar na rua e atendendo esse público. Né? Que bacana, que bacana. Bem, o Som da Rua, agora vamos ouvir mais um pouquinho de Anderson Batista. Vamos lá, Emílio, versão da música do grande mestre Jorge Benjó. Quem quiser ouvir lá no YouTube, hein? O Emílio quer comer acarajé, Sara Baiana não quer dar. O Emílio está em dócil, está de pé, com água na boca, traz dessa coisa louca. Sara Baiana não quer dar seu acarajé, seu munguzá. Ela diz que pra comer tem que conquistar ou tem que pagar. Ela diz que pra comer tem que conquistar ou tem que pagar. Ondina, avisa a Maralina que o Emílio está na Pituba, chorando de fome, chorando de paixão. Encontrar perdido nesse acarajé,
tentação. Não vai dar, vai dar. Não vai dar, vai dar. Aguerengue, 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 aguerengue. Swing up, swing up. É assim que é. O Emílio quer comer acarajé, Sarabaiana não quer dar. O Emílio está em doce, está de pé, com água na boca, atrás dessa coisa louca. Sarabaiana não quer dar seu acarajé. Eu munguza, ela diz que pra comer tem que conquistar ou tem que pagar. Ela diz que pra comer tem que conquistar ou tem que pagar. Ondina, avisa a Maralina que o Emílio está na pituba, chorando de fome, chorando de paixão. Vem encontrar perdido nesse acarajé. Tentação. Não vai dar, vai dar. Não vai dar, vai dar. Aguerengue, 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 aguerengue. O Emílio quer comer acarajé. Sandro Lustosa na percussão, Glaucus Links no teclado, nos arranjos. Anderson Batista, muito obrigado à banda. Conta um pouquinho pra gente dessa vivência de rua. Você mencionou o samba, mencionou as rodas de samba, carnaval, mencionou o Bananeiras, né, que a gente citou aqui. Conta um pouquinho pra gente. Cara, essa história com a rua, ela vem desde que eu chego aqui na Lapa. Eu sou da Baixada Fluminense, e aí quando eu decido viver de música, eu venho morar na Lapa, e aí começo a frequentar as rodas de samba da Lapa, o antigo samba da Ladeira que tinha lá. E aí eu comecei a tocar ali, e aí dali a coisa foi ganhando corpo. Como eu disse, né, no Rio de Janeiro, é muito difícil um músico não se apresentar em algum momento em alguma atividade de rua, né? E a gente, por estar ali na Lapa, a gente sabe a importância da ocupação dos espaços públicos no território, né? Então, quando a gente cria tanto o bloco de carnaval, que é o Traz a Caçamba, quanto a Bananeira Sessions, que ficam no mesmo lugar, que é a Joaquim Silva, a gente cria pensando em modificar o território. E, graças a Deus, hoje a Joaquim Silva é uma rua diferente. Quando a gente começou lá, 7 anos atrás, com a primeira atividade foi o bloco, era uma rua que estava passando por um momento difícil, hoje degradado. É um polo da Lapa, né? Hoje em dia a gente tem novos restaurantes, muita coisa acontecendo ali, graças a Deus, mas a gente tem orgulho de ter plantado uma dessas sementinhas ali naquele território. Que bacana. Como o pessoal te encontra nas redes sociais para ver, por exemplo, o vídeo que nós citamos, o clipe? É isso aí, a gente já tem 3 materiais lançados desse trabalho. O EP está sendo lançado ao longo desse primeiro semestre, um pouquinho do segundo semestre também. A gente lançou primeiro um cover do Jorge Ben, que é o Emílio, que a gente acabou de tocar agora. É uma animação muito bacana, né? Isso, uma querida artista lá da Bahia que fez, a Juliana Pina, trabalha com tem tudo colagem. A ver com a música, né? Tem tudo a ver, tanto é que ela traz Emílio várias referências. É um elogio à Bahia, né? A Salvador. E ela traz várias referências. Ela traz, por exemplo, as gordinhas de Ondina, né, as estátuas, ela traz a Praça da Pituba, enfim, ela traz um monte de referência que quem é daqui não conhece, mas quem conhece a Bahia
vai se identificar na hora. Você falando aqui me veio à mente como é fantástica a associação que o Jorge Benjor tem com a música brasileira. O Rio de Janeiro é o Jorge Benjor, ele canta muito bem o Rio, mas ele canta muito bem a Bahia no Emílio, né? Exatamente. O Jorge Ben é um dos maiores compositores da história do Brasil, né? Então, é um cara que flutua por diversos ritmos desde o início lá atrás. E está sempre sendo abraçado pelas novas gerações, né? E a música dele, por ter esse viés de groove, né, cara? Então, ela conversa muito com... Ela é sempre muito atual. Ela conversa muito com todas as vertentes da música brasileira. Jorge Ben era um cara que andava na Jovem Guarda, que estava também na Tropicália, com o fino da bossa. Então, assim... O movimento soul, depois na década de 70. É um cara que passou por todos esses movimentos. Salve, assim. salve Jorge Ben, salve Jorge Benjor. Você que está sintonizado na Rádio Roquete Pinto pela frequência 94.1, precisa conhecer as nossas redes sociais também. Lá tem programas, entrevistas e vídeos completos, assim você pode ficar por dentro de tudo que já aconteceu e das novidades da nossa programação. O Facebook é Rádio Roquete Pinto, com 2 T's e hífen. O Instagram é @Rádio Roquete, tudo junto. E você encontra a gente também em youtube.com/Rádio Roquete Pinto 94, com 2 T's e sem espaço. As redes sociais para te encontrar. Exatamente. No YouTube é fácil, Anderson Batista, você vai achar lá. No Instagram, Anderson X Batista. É isso, galera. É só seguir lá que vocês vão acompanhar. Tem mais 2 lançamentos do EP que já saíram. Essa música que eu fiz aqui com o meu mano CJNK, que é Griot, que é o 2º lançamento do EP, e já tivemos a primeira também, que é Pra Fazer Valer, que também já foi tocada hoje. Que bacana, que bacana. O som da rua, agora tem mais música. Então vamos fazer aquela parte, a parte acústica? Nosso ritual. Não, vamos deixar o ritual para fechar, que é autoral, né? Vamos fazer a parte acústica. Vamos relembrar a rua, né? Voz e violão, como a gente costuma fazer lá na Joaquim. Pandeiro e tamborim. Essa é uma das minhas primeiras composições, o nome dela é Alvorecer. Foi gravada por uma banda chamada Um Bonde, alguns anos atrás. E é mais ou menos assim, ó. Entrou no beco, embriagado, não deu nem bola pro que tinha que fazer. Desfez o fino, rolou macio, sentiu a onda da manhã alvorecer. Plantou semente, fez a corrente, pediu pra que tudo pudesse florescer. Agraciado, foi contemplado com a bela visão do dia que nascer e quer ser. E quer ser, e quer ser, ou nascer, só ser. Entrou no beco, embriagado, não deu nem bola pro que tinha que fazer. Desfez o pino, rolou macio, sentiu a onda da manhã alvorecer. Plantou semente, fez a corrente, pediu pra que tudo pudesse florescer. Agraciado, foi contemplado com a bela visão do dia que nasceu. E quer ser, ou nascer, e quer ser, ou nascer, e quer ser, ou nascer, só ser.
quer ser. E quer ser. E quer ser. Ou nascer. Só é isso aí, galera. Vamos fazer mais uma autoral da época do bonde. Essa se chama Chico Mestre Sala e é um balancinho gostoso demais nessa tarde. Vamos lá. Chico não queria nem dinheiro, nem emprego, não foi trabalhar. Chico só sabia que era mês de fevereiro, ele só quer sambar. Chico não queria nem dinheiro, nem emprego, não foi trabalhar. Chico só sabia que era mês de fevereiro, ele só quer sambar. Chico sambando é a coisa mais linda do mundo. Chico mestre sala, menestrel e vagabundo. Chico sambando é a coisa mais linda do mundo. Chico mestre sala, menestrel e vagabundo. A de samba sambou. Chico não queria nem dinheiro, nem emprego, não foi trabalhar. Chico só sabia que era mês de fevereiro, ele só quer sambar. Chico não queria nem dinheiro, nem emprego, não foi trabalhar. Chico só sabia que era mês de fevereiro, ele só quer sambar. Chico sambando é a coisa mais linda do mundo. Chico mestre sala, menestrel e vagabundo. Chico sambando é a coisa mais linda do mundo. Chico mestre sala, menestrel e vagabundo. A de samba sambou. Chico samba sambou. Chico samba, samba. Chico samba, samba. Chico samba, samba. Chico samba sambou. Anderson Batista. É isso aí. Há 100 anos, o meio de comunicação mais afetivo chegava ao Brasil. Em 2022 é comemorado o centenário do rádio no país e a Rádio Roquete Pinto preparou uma programação mais que especial para você. Afinal, foi o intelectual Edgar Roquete Pinto que protagonizou o feito histórico de trazer toda essa tecnologia para o público brasileiro. Ficou curioso para saber o que vem por aí? Então fique atento às nossas atrações e continue ligado nas nossas redes sociais. Por aqui, mais som da rua, sempre com bandas conectadas com a vida da rua do Rio de Janeiro, não só da cidade do Rio de Janeiro, como do estado. E hoje, Anderson Batista. Anderson, o que você preparou para a gente agora? Cara, para encerrar essa experiência maravilhosa aqui com vocês, a gente vai fazer a música que fecha o EP, que ainda não foi lançada, vai ser o último lançamento. É um reggae. O nome dessa é Nosso Ritual Sublime. Eu fiz em homenagem a uma pessoa muito especial na minha vida. Quem é, sabe. Luz das estrelas, brilho do luar,
Quando eu te beijo, forte o desejo, sigo o ensejo, já ao teu lado está. É bom de ter te sentir entre os meus braços, deixar fluir a minha mente, expandir nosso ritual sublime. Luz nas estrelas, brilho do luar, quando eu te beijo, forte o desejo, sigo o ensejo, já ao teu lado está. É bom te ter, te sentir entre os meus braços, deixar fluir pra minha mente expandir nosso ritual. Nosso ritual. O Som da Rua, Rádio Roquete Pinto, Anderson Batista, como ele mencionou aqui, é um dos produtores culturais que conduzem o coletivo Bananeira. Os artistas por lá se organizam para realizar ações, principalmente na região central do Rio, em bairros como a Lapa, Santa Teresa, Santo Cristo. Formado em 2015, o grupo realiza também o trabalho de pesquisa para projetos artísticos e culturais. Conta pra gente, o que é o coletivo Bananeira, Anderson? Cara, o coletivo Bananeira é uma série de produtores e artistas que idealizam ações culturais na região central do Rio. Então, assim, existem ações que são voltadas para a rua, mas também existem ações que são mais voltadas para espaços fechados, enfim. A gente tem uma série de pessoas do rap, pessoas do próprio carnaval, gente do samba, produtores, cenógrafos, enfim. A gente já realizou uma série de edições da Bananeira Sessions e é como você disse, a gente já itinerou, né? Santa Teresa, a Lapa, a própria região portuária que o bloco, que a gente faz parte, o coletivo fundou, também atua muito ali na Pedra do Sal, no Largo de São Francisco da Painha, e é mais ou menos essa a nossa atuação. Bacana ver o centro do Rio respirando novamente, né? Você citou agora o Largo de São Francisco, ficou forte nos últimos anos. Sem dúvida, é importante essa revitalização, né? E onde tem cultura acontecendo na rua, não tem falta de segurança, não tem perigo, não tem assalto, né? É importante que a cultura ocupe esses espaços para que a cidade fique um pouco mais segura. Mobiliza o poder público, né? Quando tem gente, a gente está, de alguma forma, reivindicando o espaço da rua. É isso aí. Você sabe muito bem, Anderson, que os artistas de rua sofreram muito nos últimos 2 anos
com as restrições para apresentações públicas, a pandemia impediu que houvesse aglomerações e isso teve impacto na vida dos músicos. E você também sabe, Anderson, e você que está ouvindo, o que permitiu o retorno de todas essas atrações a céu aberto foi a vacinação. E a máscara. E a máscara, exatamente, os protocolos sanitários. Então converse com as pessoas que ainda não se vacinaram e não se esqueça de acompanhar o calendário de imunização da sua cidade. Ouça a ciência para poder curtir boa música. Como a música por aqui tá boa, eu vou pedir um bis pro Anderson. Um bis? Vamos fazer então o griot de novo? Vamos fazer o griot? Vamos lá. Privilegiado, pô. Conexão Brasil-África. Diretamente do meu Rio de Janeiro. Yeah. Nego griot. É desse jeito, nego, é desse jeito, nega. Vá. Nego, oh, lá do Senegal. As histórias mais belas traz da cultura griot. As histórias mais belas traz os seus ancestrais. CJNK. Ahá! História dos meus ancestrais, mais sagaz. Nessas histórias de guerra não existe paz. Nossas histórias apagadas pelo cimento, fundamento, esqueletos pretos novos. Explosão da história. Guerreiro valente com a guia de Ogum, caminhando, fumando aquele caldo. Sistema sempre mirando, me diz quem é o alvo. O Nego griot. Nego, oh, lá do Senegal. É desse jeito, nego, é desse jeito, nega. As histórias mais belas traz da cultura griot. As histórias mais belas traz sobre os seus ancestrais. Chacal, pode falar. Vem comigo! Hey! Quanto jeito pra fazer o tempo do tambor. Vem pro funk, vai subir e vai falar de amor. O neguinho lá em cima, assombrado demais. A vida lá em cima é a gente que faz. E quando o morro descer e não for carnaval, é assim que é. Diretamente do meu Rio de Janeiro. Nego griot. É desse jeito, nego, é desse jeito, nega. Nego, oh, lá do Senegal. As histórias mais belas traz a cultura griot. As histórias mais belas traz sob os seus ancestrais. Mandei, moci,
Olá, songa, serê, jagomba, bambará, bambará. Ei, rapaziada, chamou, alô, Rocinha. Alô, minha rapaziada da Mangueira, Zona Norte, Zona Sul, Baixada Fluminense. Conexão Brasil-África. Muita paz na favela, fá. Paz na favela, vá. Alô, Seixão. Pode falar, Chacal, melhora, meu gostoso. Rapaziada da Central, Morro da Providência, Jacarezinho, Governador. Rio de Janeiro. Alô, vovó da Era, Socado. É nóis, pai. Pai, São João de Santa Mário. É assim que é. Salve lá, pá. É assim que é. Salve todas as favelas do meu Rio de Janeiro. É assim que é. É assim que é. É assim Tem que que ver, é. meu pai. Tem que ver que tá facinho, meu pai. Tudo nosso. Tira da meia sem tirar o tênis. Vamos saindo devagar, suave na fumaça, daquele jeito, bracinho pra trás. A gente anda jogando assim mesmo, né, que meu é. pai? Salve Rio de Janeiro, salve meu Brasil, rapaziada do Capão, alô São Paulo. Anderson Batista, agora com CJ novamente, reeditando a parceria. Muito obrigado a vocês, mas eu queria só fazer um pedido. Me falaram que concluía aqui o show Lamento Sertanejo. Me contaram isso aí, é Pô, verdade? Vamos fazer, né? Com um pedido desse não tem como a gente não Me fazer. avisaram né? que era isso. E eu não podia deixar de lembrar. Eu trouxe meu pianista especialmente para essa. Por ser de lá, do sertão lá do cerrado, lá do interior do mato, da caatinga do roça, eu quase não saio, quase não tenho amigo, eu quase que não consigo ficar na cidade sem viver contrariar. Ela errou, ela errou, ela errou, ela errou. Por ser de lá, acerta por isso mesmo. Não gosto de cama mole, não sei comer sem torrer. Eu quase não saio, quase não sei de nada. Sou como um rei desgarrado nessa multidão boiada caminhando aí. Ela errou, ela errou, ela errou, ela errou, ela errou. O
O som da rua, Rádio Roquete Pinto. Hoje a gente tem o prazer de receber Anderson Batista por aqui. Também queria saudar o retorno de Jorge Ramos ao painel, ele que está voltando de férias. Seja bem-vindo novamente. Jorge, você sabe, quando termina a apresentação da banda aqui no auditório, no programa O Som da Rua, começa o painel. Jorge Ramos lidera uma equipe campeã para manter os ouvintes da Rádio Roquete Pinto informados. As melhores entrevistas, quadros de primeira, de segunda a sexta-feira, sempre às 5 da tarde. Não perca o programa Painel com a apresentação de Jorge Ramos. Anderson Batista, me conta o calendário de lançamento das músicas, quando que o pessoal tem que ficar ligado porque vem coisa nova. Você falou que está trabalhando um EP por aí. Isso aí, a gente tem um EP que acabou de começar a ser lançado, tem uma música rolando agora no YouTube, a gente está fazendo a divulgação dela, é Griot, que a gente acabou de lançar, mas a gente vem aí agora, mês que vem, a gente solta um samba, que o nome é Qual é o Nome da Sua Saudade, composição que eu fiz com dois grandes amigos meus, Douglas Marques, grande produtor cultural, músico, e o Rafael Gravino, que é do Carro de Som do Salgueiro. Então a gente deve estar lançando essa daí agora em junho, final de junho, início de julho, e fechamos com esse reggae que a gente fez aqui agora, que é o nosso Ritual Sublime. Então a gente tem mais 2 lançamentos ainda por vir desse EP. Que legal. E em primeira mão aqui no auditório da Rádio Roquete Pinto? Em primeira mão. Que bacana. É a primeira vez que a gente está fazendo esse EP ao vivo, cara. Que bacana, que bacana. Muito legal, muito legal. A gente agradece. A gente falou muito da história da Lapa, da história do samba por aqui, até por conta da sua trajetória, Anderson. Então, queria só dar um conselho, uma sugestão, porque os fãs de boa música vão curtir muito o podcast Samba, a Jornada do Ritmo. Eu tive o prazer de apresentar uma breve história das mudanças rítmicas desse gênero musical, ao lado de Mariane Mazei, a produtora do programa O Som da Rua. O historiador Luiz Antônio Simas também participou com a gente. Muito legal. Bacana, é só buscar por Samba, a Jornada do Ritmo no Spotify e ouvir a qualquer momento. Queria agradecer muito a vocês, agradecer a banda. Vou puxar a escalação aqui de todo mundo novamente. CJ, o rapper com Griot, né? A participação do Griot. Sandro Lustosa na percussão, Glaucus Links, teclados e arranjos, e Anderson Batista. Anderson Batista, microfone aberto para se você quiser indicar o próximo show, dar o norte aí para a galera, porque foi muito bacana e queria agradecer para você. É isso aí, galera. Lembrando aí que, mais uma vez, estamos lançando esse trabalho. É um trabalho que está começando a ir para a rua agora. Temos uma programação de shows aí já agendada aqui no centro do Rio. Que bacana, que bacana. No Meier. Vamos fazer teatro, vamos fazer um monte de coisa. Então é só ficar ligado lá nas redes. Anderson X Batista no Instagram, Anderson Batista no YouTube, galera. Agradecer também a minha produtora, Alvorecer Cultural, Juliana Rufino, Thaís Lefundes, todo mundo que trabalhou comigo aí na construção desse trabalho aí, muito suor. E é isso. Muito obrigado. Assim, nós encerramos o programa O Som da Rua de hoje. Obrigado pela companhia ao longo dessa hora de muita música boa. Valeu, Diego Felipe, o nosso operador. Agradecemos também aos artistas que prepararam toda essa festa aqui no auditório da Rádio Roquete Pinto. Vou lembrar o nome deles novamente, porque a Rádio Roquete Pinto é assim. A gente lembra e valoriza os músicos. CJ, rapper, Sandro Lustosa, percussão, Glaucus Links, teclados e, óbvio, o Anderson Batista. Muito obrigado a vocês. Na semana que vem a gente está de volta com mais música boa, tocada a céu aberto na cidade. Um grande abraço. Muito obrigado. Você ouviu o Som da Rua. A apresentação Elcio Herbert Neto. Aqui na Roquete Pinto, a rádio que liga ao Rio.